Es el narco más buscado de Brasil. Un asesino. Una especie de gurú. Muy peligroso. En Interpol solo sabemos que le llaman santo. Es que está en Madrid. Ernesto Cardona, Policía Federal do Brasil. Yo quiero ayudar. ¿Nos puede cerrar para que las veamos? Isso é a marca do santo. Nunca vi a cara dele. Ninguém nunca viu. Este é santo? Não, não. Como lo sabes? Porque eu matei esse cara. Niños, por quê? Porque é o pior que ele pode fazer. Porque dá medo. Pero es un narco. Santo não é um narco. Para quem segue ele, ele é como um pai. Um líder. Quase um deus. Ele vai vir atrás da gente. Eu tirei a barba dele. Ele não vai perdoar. Deixa eu te ajudar. A gente pensa que tá indo atrás dele. Mas ele que tá vindo atrás da gente. Não adianta procurar. Você não vai encontrar ele nunca. Onde é que ele tá? Você não consegue sentir ele.